apresentaremos com exclusividade para vocês o encerramento da primeira Copa Sindratar aqui no Clube Internacional do Recife. Depois da Copa Sindratar, está planejando novos projetos? Sim, tanto na área esportiva como na área de associativismo para o sindicato. Começo de julho, o Sindratar vai chamar as empresas que quiserem participar do Campeonato das Indústrias do SESI. As empresas que têm filiação ou KINAI de indústria estão capacitadas e habilitadas a se inscreverem no Campeonato do SESI, onde existem várias modalidades de esporte, inclusive o society. Flávio, correu tudo conforme esperado? Com certeza, né? O objetivo do evento era trazer o associado. O associado está aí, a gente tem dois associados na semifinal, né? Isso é positivo e essa alegria toda, né? A festa, esse é o objetivo final. A missão do SESI é realmente promover essa qualidade de vida do trabalhador, né? E iniciativas como essa realmente reforçam essa nossa missão, né? Então, por isso que o SESI sempre apoia eventos esportivos, eventos culturais, acreditando que isso está levando a melhoria da qualidade de vida dessas pessoas que participam, né? E numa atividade como essa, a gente pode tá associando assim, o desenvolvimento de valores como companheirismo, solidariedade, né? O próprio espírito de equipe, é muito legal isso. Augusto, o que você achou dessa iniciativa do Sindratar? Foi muito boa e apesar de a gente estar disputando o terceiro lugar, a gente vai fazer o possível para conseguir esse terceiro lugar e disputar as próximas competições também. Jonathan, vocês vão disputar o terceiro lugar, mas foi muito válido, não foi? Foi. Valeu a pena, né? Valeu a pena disputar o campeonato, também vale medalha também. Estamos aí para tentar conseguir a vitória. E aí, Leandro, vão ser os campeões hoje? Estamos aqui com o objetivo para ser campeões aqui. Se a gente for campeão, vai ser campeão invicto com um empate e duas vitórias, né? Então quem é que vai ser o campeão? Eu acredito que é o SESI. Mas vamos esperar, a gente não pode cantar vitória antes do tempo. Tem que primeiro jogar, mostrar dentro de campo a qualidade, a eficiência, para depois chegar no objetivo. Mais um evento com assinatura comercial da Forest Consultoria Marketing. Muito feliz, porque é um evento amador, envelopado profissionalmente. Agradecer a vocês da TV Replay, que também patrocinaram esse evento, não só um evento comercial, mas um evento de responsabilidade social, porque através da AMAR, Associação Humanitária do Recife, a gente está aqui colhendo alimentos para o IATMO.